Salve, salve, rapaziada! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E, bom, galera, hoje eu vou trazer um videozinho aí diferente um pouco de um jogo aí que meus inscritos indicaram pra mim, que tá em alta, um joguinho aqui da hora que o pessoal tá gostando demais de jogar, que é o Mercado Simulator, Supermercado Simulator, né? No caso aqui, você é dono de um supermercado e você tem que ficar aqui administrando ele, né? Tem aqui, você passa no caixa, né? Os produtos aqui. Aqui você faz as compras dos produtos, eles chegam para vocês. E aqui os produtos chegam, né? Fica aqui na calçada aqui, o pessoal tá passando em cima aqui, quase pisando aqui. Se passar aqui vai levar pancada, mano. Se pisar nas minhas frutas aqui, ó, vai tomar porrada. Não quer saber de... Olha, ó, rapa! Esse pé aí, sem vergonha. Olha lá pisar nas minhas frutas aqui. Aí, mano, ó, aqui tá escrito aqui, ó, closed, que significa fechado em inglês. E se eu clicar aqui, ó, tá escrito open. Então, open significa que tá aberto. E eu não posso deixar aberto, porque senão eles vão entrar aqui e vão querer comprar. Então, eu vou deixar fechado. Deixa eu tirar aqui. Deixar fechado. Olha lá, já tem um ali pra comprar, ó. Eu vou lá, vou passar a fruta aqui. Ele comprou um limão, mano. Passar o limão dele, ele me deu dinheiro. Aí aqui tá mostrando, ó. Ele me deu 3 reais, né? O limão deu 38 centavos, eu tenho que voltar para ele 2,62. Então, 2,50, 60 e 1, 2. Ok. Rede fim, pronto. Sai do caixa aqui. Deixa eu sair do caixa. Boa. Tá fechado aqui agora, não tem fruta, não tem nada. Eu vou abastecer aqui meu supermercado, mano. Vou pegar essas frutas aqui. Vem aqui, ó. Você coloca em lugar. Coloca aqui, aí vem, taca essa caixa aqui, pega mais aqui, ó, e vem, botar aqui, né, no lugar, pega essa caixa aqui, joga isso pra lá, agora pega limão, deixa eu botar limão aqui embaixo, opa, embaixo, aí, pronto, deixa eu jogar essa caixa pra lá, pera aqui, ó. Agora deixa eu pegar essa caixa grande aqui, ó, essa caixa grande aqui, deixa eu ver o que que é. Eu acho que é... Deixa eu ver... Abrir. Alugar. Aí. Botei ali. Deixa eu vir aqui. Jogar isso pra lá. Opa, tem mais coisa ali, mano. Nossa, eu tô jogando meus produtos fora. Como que eu posso ser tão burro assim? Deixa eu pegar meus produtos e pôr ali de novo, mano. Ué. Que isso, velho. Ó, eu jogando meus produtos fora? Pode não, hein. Agora sim, tá vazia. Mano, se vocês verem alguma coisa aqui embaixo da tela, que é meu dedo, viu? Que tá aqui a câmera bem no meio da tela e tá dando isso, mano. Opa, e aí? Opa, e aí? Deixa eu ver aqui, tem mais uma caixa aqui. Deixa eu pegar a maçã. Maçãzinha. Bora botar ela aqui em cima, ó. Encher esse trem de maçã. Encher esse boteco de maçã. Como é que é? Pera aí, o que mais tem aqui? Caixa vazia, caixa vazia. O que, que é isso aqui? Ei, gato, tá espancando aí? Isso aqui é o quê? Maçã. Ai, a miséria, tu tá vendo? Eu tô espancando, entendeu? Eu tô na praia, olha. Olha, na praia. Olha, eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Não quero maçã, pera aí. Deixa eu pegar mais abacate, mano. Abacate eu acho que é mais caro. Deixa eu ver aqui. Deixa eu botar aqui. Mais no abacate. Encher isso. Não cabe mais. Não cabe mais abacate. Então eu vou deixar ela aqui. Deixa eu ver o que mais que cabe aqui. Limão, maçã. Acho que cabe mais maçã, hein? Deixa eu ver se cabe mais maçã. Aqui pega. Maçã. Não cabe, não cabe. Então deixa aqui. Ó, vou deixar... Ó, joguei na calçada. Jogar aqui, ó. Me dê, babá! Que aí o pessoal passa, pisa por cima. Aí, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se essas caixas eu tenho que jogar no lixo, mano. Aí, ó. Joguei no lixo. Vou pegar aqui, ó. Jogar no lixo essas caixas. Joga isso por lá. Então, bora abrir o supermercado, né, mano? Vou ver se dá pra me comprar mais alguma coisa aqui, ó. Vou comprar mais isso aqui, ó. Vou comprar mais um desse. Aí, daqui a pouco chega. Enquanto isso, eu vou abrir aqui meu supermercado. Vou deixar o pessoal entrar. Tá? Pode entrar, clientela. Alguns momentos depois...
Espera aqui, né? O pessoal vir fazer as compras. Olha lá, a mulher já tá comprando o um negócio ali. Opa, vai sair sem pagar não, hein? Sai sem pagar não. É, isso mesmo. Passa no cartão, que no cartão pra mim é melhor. O dinheiro, velho. Ela me deu 100 reais. Tem que voltar pra ela 93, 50, 60, 70, 80, 90, 91, 92, 93 e 50 e 5, 6. Boa! Ah, o pai é bom de matemática, hein? Ó, vamos, bora passar isso aqui no cartão. Boa, aceito. O cartão é top, mano. Agora eu vou cobrar no cartão, 91. Isso aqui no cartão é facinho, mano. Bom demais de pagar. Isso aqui. Isso, paga no cartão que é bom, mano. 8,20. 8,20. Boa, pagamento. Bora passar só isso aí no cartão, top demais. 1,76. 1,76. Deixa eu só ver aqui, mano. Como é que tá os preços aqui dos negócios, mano. Deixa eu ver aqui. Tá caro. Eu tenho que botar isso caro, mano. Botar isso caro pra eles comprar. Deixa eu ver. É, já tá caro já. Tá bem no máximo pra me lucrar, né, mano? Tá louco? Tem que lucrar, ué. Aí, ó. Tem que lucrar, mano. Tem que pôr esse tem mais caro. Tá muito barato, velho. Pera aí. Deixa eu ver se a minha encomenda já chegou aqui. Já tá chegando já, ó. 1, 0. Chegou aqui, ó. Vou pegar. Vou abrir. Vou botar aqui, ó. Enche, enche, enche. Eu preciso de arrumar um funcionário, mano. Porque eu tô sem funcionário. Eu tô tendo que trabalhar sozinho aqui, mano. Oxe, ainda tem produto aqui. Você é burro, cara. Que loucura. Ainda tem que botar isso aqui lá, mano. Tá enchendo de cliente. Ô, meu Deus. Joga isso aí. Joga isso no lixo. Tá cheio de cliente. Lançar, joga fora. Vem cá, deixa eu atender. Eu tô sendo tipo um Severino quebra-gai, mano. Eu tô tipo um faz-tudo. Tô fazendo tudo, é. Eu tô fazendo tudo, mano. Eu tô atendendo caixa, eu tô jogando lixo. Eu tô fazendo tudo, mano. Deixa eu passar aqui rapidão aqui. Calma aí, gente. Eu tenho que voltar 39, 46, 20, 35, 6, 7, 8, 9 e 46, 25, 35, 40, 45, 46. Boa. Passa no cartão aí, por favor, mano. Na moral. Aí, ó. 2,14, 2,14. Mano, esse jogo é muito da hora, mano. O pessoal tá gostando demais desse joguinho. Uma maçã. Você vai comprar uma maçã, você vai pagar 15 reais. 15 reais uma maçã, mano. Então eu tenho que voltar pra ela 12. 10, 11, 12 e 50, 60 e 5, 6. Ô, o pai é bom na matemática, né, mano? Ah, esquece. Eita, comprou bastante, hein? Isso, 15 e 33. No cartão é facinho, mano. Bom demais pra passar. Um limão, mano. Tu vai comprar um limão. E tu vai... Tu tá de brincadeira, mano. Tu vai pagar um limão com 50 conto, mano. Não tem troco, não, velho. Tá de brincadeira com a minha cara. Olha aí, mano. Olha aí. Tem que voltar pra ele 49. 20, 20, 40, 45, 46, 47, 48, 49, 50 e 60 e 1, 2. Boa. Bora ver. Eita, anúncio. Anúncio. Não entendi foi nada. Mano, muito da hora esse joguinho. Tá passando o cartão é top, mano. Ó. Mas o dinheiro, você tem que saber fazer as contas. 6,28. 5, 6, 25, 26, 27, 28. Poxa, como assim? Como você é burro? Que coisa absurda. Ah, ela deu exatamente 6,28. Aí sim, mano. Já deu trocadinho. É, tá bom. Deixa eu pegar aqui. 2,67. 2,50, 60. 60, 65, 66, 67. Boa! Aí, ó. Limãozinho. Passa no cartão. 0,38 centavos. Boa! Um abacate no cartão. 0,81. Boa! Deixa eu sair daqui, mano. Que eu vou fechar meu supermercado, que eu não tô aguentando mais, não, mano. Eu quero ir embora. Já quero ir embora, já, mano. Já tô trabalhando demais aqui, já, mano. Você tá doido? Eu já tô trabalhando muito. Não, não quero trabalhar mais, não. Ó. 8,62. 8,62. Oxi, 5,90. 5,90. Boa, o pai é rápido. Aqui eu sou um funcionário eficiente, tropa. Ó, me deu aqui 100 reais. O cara vai pagar uma maçã com 100 reais, mano. Tá de brincadeira com a minha cara. Como é que é, rapaz? 197, mano. 50, 70, 95, 6, 7 e 50, 60
aqui 5, 6. Opa, o pai é insano na matemática, mano. Vocês têm que entender que o pai venceu, foi a Olimpíada de Matemática. Eu sou brabo, só que não. Ai, eu já tô milionário, mano. Tô com 120 reais, já venci o dia já. Eu comecei o dia com, acho que o quê? 17 reais? E eu já tô com 120 reais, mano. Tá preocupado com o meu sucesso. Minhas prateleiras estão quase todas vazias e eu preciso reabastecer aqui, né? Então, mano, é isso. Esse foi o vídeo, mano. Se vocês gostaram, deixa o seu like e se inscreve no canal, mano. É o novo joguinho aí do supermercado. O pessoal tá gostando demais. Depois eu vou trazer mais vídeos sobre ele se vocês gostarem, tá? Se inscreve, tamo junto, é nóis. Falou e fui!